na cara, não. Eu quero alegria e animação que nem eu estou. E quando eu entrar, muito mais aplausos, sem despeito do viado bonito. Quem é o DJ, por favor? Cabelo. Quem? Alessandro Cabelo. Ah, não me chama. Sim. Vai! Você não contou nenhuma loucura. Faz isso.
Alessandro. Oi? Alessandro? Minha bolinha soltou. Hoje tá mal de ter mais Silvio. Tem vontade de falar.